16 horas, 10 minutos. Alô, amigos, alô, turma. Domingo, 7 de abril de 2024. Dia histórico para o Vasco da Gama. Dia histórico para o canal Atenção Vascaínos. Histórico para o Vasco por conta de uma data que nos une na força contra o preconceito, na força contra o racismo, não ao racismo. Há 100 anos atrás, o Vasco dava a sua grande resposta, que se perpetua até hoje, nas vozes de homens que lutaram contra o preconceito. 12 homens não poderiam jogar futebol num time por conta da cor da pele e da sua origem. O Vasco disse não ao sistema. O Vasco redigiu a resposta histórica. E hoje nós estamos aqui, honrando essa linda e amada camisa, trazendo um dia histórico também para o canal Atenção Vascaínos. São 5 anos que serão comemorados amanhã com uma grande festa, mas hoje a gente mostra aquilo que a gente quer fazer quando há 5 anos começamos esse projeto. Queremos dar oportunidades, queremos abrir portas, fazer o que o Vasco faz há 100 anos, há muitos anos. Incluir as pessoas, dar a oportunidade a todos, independente de cor, credo e raça. E isso é a nossa bandeira, fazer aquilo que o Vasco nos atrai, aquilo que faz com que sejamos apaixonados por esse clube. Eu te amo, Vasco. Obrigado por tanto e por tudo. E o narrador do AV é a prova disso. Nós estamos abrindo oportunidades para que profissionais vascaínos, e não dá para ter outro jeito, ou é Vasco ou é Vasco, um deles possa ser o nosso narrador em 2024. Esse ano, eu e Emerson Rocha, na raça de sempre, na garra de sempre, que é muito comum ao Vasco e a esse canal, conseguimos transmitir o Campeonato Carioca. Nos divertimos, com certeza. Mas a gente não tem a técnica, a gente não tem a qualidade. A gente faz bem outras coisas, mas narrar é um dom. Nós temos amor, paixão, vontade de fazer a coisa certa. E o novo narrador vai ter que ter tudo isso e agregar aquilo que nós não temos, qualidade técnica para a narração. Em cima do lance, em cima da emoção, em cima dos detalhes, conhecedor profundo do jogo, sabendo informações, acionando os seus companheiros de transmissão, fazendo uma transmissão no YouTube, principalmente no YouTube, ser atrativo. A gente ainda luta contra a imagem, não temos os direitos, um dia teremos, mas enquanto isso, precisamos fazer esse canal e essa plataforma serem extremamente atrativas para o público, para o torcedor do Vasco. Nenhum outro clube no Brasil tem o que nós estamos tentando fazer. E com muito orgulho hoje nós vamos decidir um ponto dessa grande história do canal Atenção Vascaínos e do Vasco. Vamos trazer um jovem, um novato, como um dia foi JP Escofano, como um dia foi Jéssica Dias e tantos outros jovens que passaram por aqui e que hoje estão no mercado. Diego Monteiro e Ricardo França, os dois finalistas do concurso Narrador do AV, hoje um dos dois vai vestir essa camisa aqui, ó. Essa camisa que a gente resolveu fazer esse ano, tá aqui, ó. E a gente vai dar a um de vocês. Um de vocês vai receber amanhã o troféu e essa camisa. São dois vencedores. Aliás, todos aqueles que participaram são, acima de tudo, adoradores e amantes da comunicação, do jornalismo, num dia também importante para o jornalista. Hoje, dia do jornalista. Daqueles que abrem mão de tudo para poder dar a informação a todos vocês. Mas a gente vai ter que escolher um só. São dois vencedores, dois lutadores, dois muito bons e qualificados narradores esportivos, mas só um vai vencer. A gente vai contar essa história daqui a pouco, porque foi duro, hein? Difícil, inclusive, para nós aqui, para a gente deliberar, saber a votação. E hoje vai ser tudo às claras. Ninguém vai esconder absolutamente nada de ninguém. A gente vai saber todos os votos de toda a equipe. Se um votar no Ricardo, que o Diego não fique triste. Se alguém votar no Diego, que o Ricardo não fique triste. Aqui não é pessoal, aqui é profissional.
para que a gente possa escolher o melhor. Teremos três especialistas, teremos todo o nosso time, o meu voto, o voto do Sérgio Quinte, do Douglas Roberto, do Jean Faísca, do Marco Vasconcelos, do Joel Silva e do Emerson Rocha. Todos votaram. E também o seu voto, o voto popular que terminou ontem. Mas vai ser a Vera, sem peso maior para ninguém. Vai valer um ponto para cada um. E no final a gente vai ver quem vai ser o campeão. Em nome da Stadium Bet, a Stadium Bet que pede a você sempre para fazer aquela aposta usando aí o QR Code. Siga seu instinto para você ganhar, abra sua conta, ganhe dinheiro com a Stadium Bet, parceira desse projeto do narrador do AV. Vamos então abrir para a galera que está conosco, que vai estar na live, meu querido Douglas Roberto, o homem que deu a ideia, um dos loucos que deu a ideia de fazer esse projeto, o querido Sérgio Quinte, que foi quase uma babá de todos os narradores, todos os concorrentes, né? Acompanhando com paciência, instruindo, organizando, roteirizando. Daqui faço pública o meu agradecimento público, o meu agradecimento ao Sérgio pelo profissionalismo, pela organização, pela dedicação, pela educação, porque não é fácil às vezes você dizer a alguém, olha, você não continua no concurso, de você instruir, de você seguir uma regra. Então, ao Sérgio, parabéns, muito obrigado pelo seu profissionalismo. E aos dois, ao jovem Diego, que não sei se dormiu, ao mais veterano Ricardo, que já nos confessou que também não dormiu, mas hoje acaba a agonia. Aliás, não é uma agonia, gente. Mais uma vez eu digo a vocês, e vocês vão ouvir, principalmente os votos da galera aqui, tá todo mundo muito no... Eu tenho um problema sério, porque eu não consigo esconder as coisas. Tá todo mundo muito no não me toque. Poxa, eu não posso falar. O Diego vai ficar triste. O Ricardo vai ficar triste. Não. Eles vão ficar muito, muito felizes. Porque nas críticas, nos votos contrários, a gente engrandece. Cafu, por exemplo, passou por 2.000 peneiras e levantou uma taça do mundo. Quantos não passaram por vários concursos e não ganharam? The Voice, tantos outros. Não eram os campeões e brilham imensamente. Então, saibam vocês dois que vocês são vencedores. O que vocês resolveram se propor a fazer. E é um prazer e um orgulho enorme estar aqui. Deixa eu dar boa tarde ao Douglas. E depois eu vou falar com o Sérgio para falar com os dois finalistas. Porque eu acho que a gente tem que contextualizar essa história. Queria que o Douglas falasse de onde surgiu isso. Como é que surgiu essa ideia. Da onde a gente pariu. Porque a gente estava atrás de um narrador. E aí, de repente, o Douglas resolveu mais uma das suas ideias. O homem é doido que nem nós. Falou assim, pô, conta essa história para nós aí. Querido Douglas, tudo bem, meu amigo? Boa tarde. Boa tarde, Flávio. Boa tarde, Sérgio, Diego, Ricardo. E a você que acompanha o Atenção Vascaínos. É sempre um prazer pintar por aqui. Bom, essa ideia surgiu. Eu quero dividir essa paternidade com meu querido amigo Emerson Rocha, que deve estar assistindo a gente, porque nós estávamos em busca desse narrador. O Flávio fez os seus contatos. O Flávio, que é um homem, é um polvo, né? O Flávio é um polvo. Ele tem seus contatos e nós conversamos com alguns narradores já consagrados. Fizemos algumas propostas. Um narrador, inclusive, chegou a aceitar, mas depois ele voltou atrás em razão da multa contratual com a empresa para quem ele já presta serviço e tudo mais. E aí, diante dessa dificuldade, conversando com Emerson, eu falei, Emerson, o que você acha da gente lançar um concurso? E aí o Emerson também, que é um outro maluco, aliás, aqui só tem doido, também colocou as suas ideias ali, foi incrementando, e a coisa nasceu. Daí trouxemos para o Flávio validar, ele achou a ideia sensacional, e hoje estamos aqui na finalíssima, no dia em que nós vamos anunciar, né, o grande vencedor. Eu acho que os dois já são vencedores, Flávio. Acho que os dois já são vencedores, porque passaram por uma peneira enorme. Não sei se eles sabem, mas se candidataram cerca de 200 profissionais, 200 interessados,
quase isso, cerca disso. Muita gente boa, tá? Muita gente boa. Teve, inclusive, um profissional muito bom, que foi, no meio do caminho, foi desclassificado por uma outra situação, mas era um forte candidato, inclusive. Então, nós tivemos aí excelentes narradores. Então, para mim, na minha concepção, essa chegada na reta final, tanto Diego quanto Ricardo já são vencedores. Agora é só um detalhe, mas eu tenho certeza que aquele que não seguir, pelo menos por enquanto, uma atenção vascaína, porque o futuro a Deus pertence. Aquele que não seguir por hora, por enquanto, não seguir conosco, eu tenho certeza que as portas vão se abrir. Porque Flávio já sabe disso, Sérgio também, Ricardo, Diego. O Atenção Vascaínos é assistido por muitas produtoras, por gravadoras, por rádios, diretores de rádio, diretores de televisão. O Atenção Vascaínos hoje é referência para grande mídia e para mídia alternativa. Então tenho certeza que, se não agora, em algum momento, as portas vão se abrir para um de vocês que não seguir conosco no AV. É isso. É isso aí. É isso aí. Só lembrar um detalhe: o Emerson Rocha, ele participou de alguns concursos na Rádio Globo, inclusive o concurso que aprovou alguns bons profissionais. O Leandro Machado, por exemplo, que hoje narra na Vasco TV, é um profissional que não ganhou o concurso lá e hoje está, é um cara de altíssimo nível. A Renata, que hoje está na TV Globo, foi vencedora do concurso A Garota da Voz, na Rádio Globo, um produto que o Emerson Rocha produziu. Então, o Emerson tem expertise nisso, é um cara muito importante nisso. Teve lá a Vanessa Rich como mediadora, o querido Edson Mauro, enfim, gente muito grande para dar a sua referência. Então a gente meio que pegou um modelo, um formato, para transformar isso aqui num produto muito profissional. E eu queria que o Sérgio falasse dessa escolha, porque o Douglas cita até um profissional que durante... Porque a gente seguiu várias regras, né? Não só a questão técnica, a questão de presença, a questão de pontualidade, a questão de seguir tudo aquilo que a gente mais ou menos pensava, porque a gente está trazendo alguém para um modelo nosso, para um modelo do canal. Né? A gente não é a TV Globo, a gente não é a Super Rádio Tupi. Nós temos o nosso modelo, nós temos o nosso estilo, nós temos o nosso público, principalmente. E a mídia YouTube, eu posso falar isso aqui de cadeira, porque eu sou das antigas, é uma mídia que você precisa entender, você precisa adaptar. Não é comum. Eu já trabalhei em televisão, já trabalhei muitos anos em rádio, isso aqui é diferente. Porque isso aqui você mistura os dois. Você faz o rádio e você tem a televisão. Você tem a imagem e o som. Nos jogos que nós transmitimos, nós não temos a imagem. Mas, quando não, precisamos botar a nossa cara. Eu sou muito conhecido no rádio, óbvio, pela minha voz. Nossa, a barulheira aí tá braba. Pela minha voz, mas aqui, muito mais pela minha cara, pela maneira como eu me comporto. Então, é algo que a gente buscou e que vocês dois entendam que quem votar, vota exatamente pensando no produto final, que é o canal. Sérgio Kendi, e aí, como é que foi cuidar dessas crianças aí, esses muitos vídeos que você recebeu, de administrar esses coraçõezinhos ansiosos a cada etapa, de conviver com os caras aí nas lives? Eu tive a oportunidade de algumas, até acho que foi pouco, uma ou duas no máximo, mas você conviveu muito mais. Como é que foi esse convívio? Fala um pouquinho. Eu acho que no dia 28 de janeiro, né, que a gente começou essa brincadeira, e hoje como é que é para você chegar a esse final aí? Tudo bem, Sérgio? Tudo bem, Flávio. Boa tarde, Douglas, boa tarde, Ricardo, boa tarde, Diego, toda a nossa audiência ligada na grande final aqui do concurso, que durou bastante, né? Parece que está há bastante tempo aí no ar, muita ansiedade por parte dos competidores, por parte das torcidas que estão fiéis, sempre fiéis no chat após chat, live após live, dando opinião, sugerindo, torcendo mesmo, tentando influenciar a galera na votação. Primeiramente, Flávio, agradecer pelas palavras suas a meu respeito no início.
uma grande honra estar aqui hoje, dia do jornalismo, dia da resposta histórica, um dia tão marcante, né, em todos os sentidos para mim estar aqui participando dessa live com vocês. E começar agradecendo ao Ricardo, ao Diego, como você bem disse, a todos que participaram desse concurso. Foram centenas de vídeos enviados desde o dia 28 de janeiro, quando nós iniciamos esse procedimento aí. Foram várias etapas, muita conversa, muita mensagem, né, por e-mail, por WhatsApp, como você disse. É sempre complicado cada não que a gente dá, afinal a gente está lidando com um sonho, né, com um sonho de quem gostaria de estar nesse lugar. Todos nós aqui, né, ocupando nessa cadeira, trabalhamos com muito carinho, mas estamos realizando um sonho, né, de estar num canal como Atenção Vascaína. E tenho certeza que para o Ricardo e para o Diego não é diferente. Cada contato com eles, os dois, eu quero, né, dizer aqui que ambos são excelentes profissionais, mas também excelentes pessoas, sempre proativos, sempre buscando. E me chamou bastante atenção, Flávio, Douglas, eu não tenho a menor dúvida que todos dois, tanto o Diego quanto o Ricardo, né, eles querem muito, eles lutaram a cada situação, a cada oportunidade, eles se empenharam e estão aqui de coração aberto em busca dessa oportunidade. Foi um processo longo, como a gente falou, desde o início de janeiro. A gente está aí batalhando para poder tomar essa escolha. É uma escolha realmente muito difícil, muito difícil. Eu já mudei de voto várias vezes, confesso para vocês. Eu tenho certeza que vocês também. A gente escuta uma live com um, pô, esse aqui foi melhor. A gente escuta uma narração de outro, mas será que... É uma dúvida muito grande, mas, infelizmente, só temos uma vaga. No momento, como bem disse o Douglas, o futuro a Deus pertence, a gente nunca sabe. O que não sair aqui como vencedor, jamais tem que encarar como uma derrota, mas sim como uma pausa, né? E quem sabe, né, no dia de amanhã, a gente poderá abrir portas aqui, como a gente vem fazendo. Que vença o melhor, é uma grande disputa. Quero deixar registrado mais uma vez meu parabéns ao Diego, ao Ricardo e a todos que participaram. Que vença o melhor. Boa sorte aos dois finalistas aí do concurso. Bom, a gente vai relembrar, tá? Como é que chegaram aqui Diego e Ricardo. E eu prometo hoje ser muito sucinto para acabar com a agonia de vocês também, para a gente resolver isso. Então vamos lembrar como é que o Diego chegou aqui. Vamos começar pelo mais novo. O Diego mandou um vídeo para nós e a gente vai relembrar um pouco da Van Premiere do Diego Monteiro, esse jovem que está tentando essa oportunidade. Bota no ar, Rodrigo. O Vasco tem a chance de botar a bola para dentro da área, o Verrete está atento. Também está por ali na entrada da área, o João Vitor vai pintar lançamento para dentro da área, vamos ver quem sobe. Paiê na bola, quase 53 de bola rolando numa de Garrincha. Segue tudo igual 1-1, lançamento lá no segundo pau, subiu o goleiro, pegou. Pega o goleirão do Bangu, subiu mais que todo mundo, faz a defesa e já sai jogando. Tenta o Bangu pelo lado direito, pressiona o João Vitor, ganhou. Se manda pelo bico da grande área, trabalhou, rolou na entrada da área. Paiê, ele trabalha, se manda, pedala, vai pra cima da marcação, ganhou, recuperou dois em cima dele, ele fintou. Linda jogada do Paiê, bateu na entrada da área, pegou o goleiro, ele recupera, se manda, puxou pra canhota, pra perna direita, bateu, golaço! Golaço de um camisa 10 incrível, de um camisa 10 fantástico. De um francês que vestiu a camisa 10 tão gloriosa do Vasco da Gama. Invadiu a grande área. Puxou para a perna direita, fintando dois jogadores e se manda pro fundo do gol, Dimitri Paiê. Um golaço do Vasco da Gama no Mané Garrincha. Paiê! Com a gloriosa camisa 10, ele coloca pro fundo do gol! Essa, sem dúvida nenhuma, o Roberto Dinamite assinaria! Que golaço do Paiê, pondo o Vasco na frente! Agora, no Mané Garrincha, o Vasco vai vencendo o Bangu! Que beleza, hein? Ê, Dimitri Paiê! Também ajuda, hein? Narrar gol do Paiê é mole, eu quero ver, galera, narrar gol do Praxedes, porra, aí que eu quero ver, aí é uma maravilha. Pô, tava com saudade de ouvir o gol do Vasco, cara, porra. Porra, é mesmo, é verdade.
Vamos então ver como é que o Ricardo França, o homem das transmissões, rapaz, eu me identifico muito com o Ricardo porque vivi um pouco isso aí de tomar choque, né? Quando a gente viajava, fazia a Copa São Paulo, ia para trás do gol no Pacaembu, fazer jogo de veterano do Luciano do Vale. Tô ficando velho pra caramba, carregando tudo nas costas, fazendo transmissão ali, montando, matando telefone. Eu sei muito bem como é que é isso. Narrando o jogo lá em Mesquita, no Lousadão, na época que o campeonato era carioca, não é esse campeonato de hoje que é só no Maracanã, né? Então, eu me identifico também muito com isso, mas também me identifico muito com o Diego, cara, porque já tive sua idade também, Diego, mais novo, né? É muito sonho na cabeça, é algo bem legal. Ricardo, vamos lá, vamos ouvir como é que chegou o Ricardo aqui pra gente poder entrar aí nos finalmente, vamos às votações e ouvi-los também. Bota no ar. Três jogadores na barreira, a barreira fica a dois passos da linha da grande área. Paeta toma distância, vai pingar essa bola lá dentro da grande área, todo mundo posicionado na risca da grande área. Lá vem Paeta, bateu, a bola viajou, saiu Gabriel Leite lá no alto para fazer a defesa. E fica com ela aos 53, 53 lá finalzinho de jogo, ele sai jogando com as mãos, entrega com Gabriel Freitas, aberto aqui pelo lado direito, perdeu a jogada pro Piton, ele domina, trabalha na perna direita, entregou na entrada da área com o Paeta, ameaçou bater, conduziu, ficou na marcação, ficou preso, passa ali no meio de dois, grande jogada, traz pra perna direita, largou o sapato, o goleiro bateu roupa, a bola volta, Paeta briga por ela, fica com ela dominada, cortou pra dentro, deixou o jogador no chão, bateu de perna direita na trave, que delícia! Golaço do Vasco! Paê, camisa número 10, ele brigou pela bola, o goleiro deu rebote, ele cortou pra dentro, deixou o Valnei de bumbum no chão e bateu cruzado de perna direita, a bola ainda beijou o poste lateral esquerdo e morreu no fundo do barbante pra fazer o segundo do Vascão agora, o Vasco tem 2, 1 pro Bangu, Paê, o craque número 10 do Vasco, o francês tá demais no jogo! É o homem do Que Delícia, Que Delícia, é o nosso Ricardo França, é o Que Delícia. Deixa eu dar boa tarde então aos dois e mais uma vez deixar claro que o que ganhar, claro, estará muito feliz e o que não vencer, não vou dizer que o que perder, o que não vencer, saiba que portas estão abertas, inclusive aqui, cara, muita coisa pode acontecer. A gente está aqui trabalhando para o canal se autossustentar, estar cada dia mais capacitado a trazer profissionais grandes, né? A gente vislumbra coisas maiores aí, a gente vai precisar, de repente, de dois narradores, né? Mas hoje a gente tem caixa para um, e mais do que caixa, eu acho que é um recado que a gente precisa dar, a gente precisa sair de cima do muro. A gente tem que escolher um, cara. E eu acho que a vida é assim, é vitória e derrota. E aprendizados, sabe? A gente gostaria muito de tê-los, mas essa foi uma discussão durante todo esse período. Que eu, Douglas, Emerson, Sérgio, os meninos, o Gião, o Marco, a gente discutiu muito, a gente deliberou demais. Saibam vocês dois que o pau cantou aqui nos bastidores, cara. Porque vocês dois são muito bons no que vocês fazem, mas a gente tem que escolher um, a gente precisa trazer um, e volto a dizer, quem não vier, fique na espera, na espreita, e saiba que as portas estarão sempre abertas. Vou começar agora pelo mais experiente então, Diego, vou começar pelo Ricardo, o homem do Que Delícia. Ricardo, e aí cara, como é que tá para você, como é que foi para você esse período, conta um pouquinho dessa tua experiência nesse curto espaço aí de 28 de janeiro para cá, conta um pouquinho dessa expectativa e da noite de hoje, né, que teve que ser interrompido umas três vezes para poder chegar aqui. Boa tarde, Ricardo, tudo bem? Tudo bem, Flávio, boa tarde Douglas, Sérgio, Diego e toda a galera que nos acompanha através do nosso canal no YouTube. É uma delícia estar aqui com vocês sempre, né? Foi um mês realmente, né, esse último mês principalmente, quando saiu a listagem dos 5 classificados, 5 finalistas, é um mês de muita luta, muito empenho, tanto nosso, né, os 5 finalistas, depois eu e o Diego, e eu confesso a vocês, nem nos maiores dos meus sonhos, quando eu mandei um vídeo
indicado por um amigo de São Paulo. É a tua cara. Consultei alguns amigos meus, Erasmo Romão, Nilson Sampaio. Eu, muito titubeante em mandar, porque a gente às vezes desconfia um pouco do nosso trabalho, né? A gente às vezes não acha que você realmente é capaz de determinadas coisas. E incentivado por amigos, eu mandei um vídeo, mas sem pretensão alguma. E o vídeo acabou me trazendo a esse momento. Hoje sou um dos finalistas do concurso Narrador AV, algo que muito me honra. Não sei se serei o escolhido, mas como vocês já bem colocaram, ao chegar até aqui me sinto muito honrado, me sinto gratificado, me sinto um vencedor. Comecei lá atrás, 2017, narrando para uma rádio pequena de Duque de Caxias, minha cidade, a qual eu gosto e amo muito, e comecei sem pretensão alguma, para realizar um sonho, um cara apaixonado por rádio, um cara que cresceu amando o futebol, especialmente ao Vasco da Gama, e que se permitiu se lançar nesse desafio, se deu a oportunidade de ir atrás desse sonho. Então, estar aqui para mim hoje é gratificante. Passar pelo crivo de tanta gente, porque antes da gente chegar até aqui, nós fomos avaliados várias vezes, eu tenho certeza disso. E por profissionais altamente gabaritados, com longa estrada de jornalismo, de rádio, televisão, e ficar entre os dois primeiros, representando uma gama de 200 pessoas que mandaram vídeo para vocês, eu me sinto realmente um cara felizardo, um cara muito feliz, né? Ficarei muito contente se for escolhido. Afinal, narrar futebol é algo que se tornou minha paixão, é algo que se tornou a minha vida. Gosto muito do que eu faço, me sinto muito feliz naquilo que eu faço. Do outro lado, tem um oponente forte, um cara que aprendi a admirar, ele sabe muito bem disso, já tivemos oportunidade de trocar ideias, Diego sabe disso, conversamos, já falo para eles, o futebol me deu mais um amigo, o Vasco me deu mais um amigo, que é o Diego Monteiro, e a gente está aqui numa disputa saudável, numa disputa sadia, e que aquele que for escolhido vai estar representando o outro, não só o outro, aqueles 200 que ficaram para trás. Vai estar representando a todos que passaram na nossa vida. Então, seja o que Deus quiser. Noite praticamente não aconteceu, né? Não consegui dormir realmente. Uma noite difícil, porque a gente, por mais que a gente seja mais experiente, a gente fica ansioso, e eu sou um cara muito preocupado com o horário, sou muito preocupado com o que eu vou fazer. Realmente, às vezes, na véspera de algo importante, eu me dedico ao máximo para que as coisas sejam feitas e que saiam contento, e hoje não seria diferente, né? Acordei às 3 da manhã, fui dormir de novo lá para 4h30, e as 4 horas de hoje não chegavam de jeito nenhum, dava 00h, mas não dava 4 horas, mas agora chegou o momento da decisão, e a gente está aqui, esperando, de peito aberto, esperando que as coisas aconteçam. Se eu puder ser o escolhido, ficarei muito feliz e tenho certeza, darei o meu máximo para que seja o melhor narrador que já passou pelo canal Atenção Vascaíno. E você, Diego? E aí, Diego? Você mais novo, deve estar muito ansioso. Muitas das vezes a gente até comentou aqui, acho que o Diego estava nervoso hoje, hein? Acho que o Diego estava meio travado hoje. Não, mas aí é aquilo que disse o Sérgio. Uma hora a gente ouve o Ricardo e fala assim, é o Ricardo. Uma hora a gente ouve o Diego, não, é o Diego. Daqui a pouco a gente vê uma coisa que vocês falam, não, eu prefiro o Diego. Não, é o Ricardo. Não foi fácil. E, Ricardo, eu vou fazer uma correção a você. Acima de tudo, Deus decide. Mas hoje o voto aqui é técnico. São exatamente sim. 11 votos. A gente botou um time de futebol para votar, incluindo o povo, tá? Porque são 7 da equipe, são 3 especialistas, 3 narradores e o povo, a votação popular. Todos com peso 1. E vai ser a votação. Vai ser 6-5, vai ser 8-3, não sei. A gente vai chamar as pessoas aleatoriamente e aí a gente vai ver como é que vai ser o resultado final. Então é uma votação técnica, saibam vocês exatamente isso. Talvez a única que não seja tão técnica é do povo, aí é uma questão emocional, enfim, de torcidas, aquelas coisas todas. Diego, e aí, Diego?
pessoal tá dizendo que você deu um atrasado hoje aqui, porque você tava lá no banheiro, nervoso pra burro. Tá tudo bem com você, né, Diego? Tá com saúde boa, né? Tô bem, Flávio. Boa tarde a todo mundo aí. Boa tarde, Flávio. Boa tarde, Douglas. Boa tarde, Sérgio. Boa tarde, meu Ricardo. Boa tarde a todo mundo que tá acompanhando essa live. Chegava segunda, mas esse domingo não chegava nunca, né? É, independente da ansiedade, do nervosismo, eu estou muito feliz realmente. É, chegar nessa final consolida um trabalho que eu estou fazendo há pouco tempo, há um pouco mais de um ano e meio, que começou lá na pandemia, lá em 2021, 2022, e narrando por uma web rádio, né, pela Sintonia, e a partir dali conseguindo estar presente nos estádios, fazer os jogos nos estádios, depois sendo convidado para outras web rádios, para canal no YouTube, e agora, através desse concurso, que eu agradeço muito ao Rafael, espero que ele esteja assistindo. O Rafael é muito fã de todos vocês, e ele chegou no trabalho e falou: Diego, olha só o que aconteceu, né? Tá aqui, tá, pô, a V vai fazer um concurso tal de narrador. Cara, se inscreve porque você é talentoso. E é o que o Ricardo falou, a gente acha que a gente não tem essa capacidade, entendeu? Que a gente não que a gente não tem a condição de chegar num momento como esse. A gente propriamente não acredita no talento que a gente tem. E eu mandei esse vídeo, também sem pretensão, claro, confiante no meu trabalho, mas é aquilo, né? Vou mandar e vamos ver. E estou muito feliz com tudo que vem acontecendo durante esse um mês, né? As participações nas lives, com o contato que eu tive com o Sérgio, com todo mundo, né? Com o próprio Ricardo, a gente trocando mensagens, falando da expectativa, da ansiedade, um com o outro aí para a chegada dessa grande final. E tenho certeza aí que, independente do resultado, a gente está muito feliz e com essa oportunidade, com a confiança de vocês de terem escolhido, dentre tantos outros, né, nós dois, para estarmos nesse momento. Então é muito gratificante. Estou ansioso, estou nervoso, não vou negar, estou aqui travado, a boca seca, mas... Tô confiante e é isso. Agradecendo a todo mundo do Atenção Vascaína, a todo mundo que se inscreveu também. É o que o Ricardo falou, a gente representa também centenas de inscrições que foram feitas. Tem muita gente talentosa, muita gente talentosa. Eu escuto muita gente, e muita gente mesmo talentosa. Narração esportiva é uma paixão minha desde pequeno, brincando. E hoje se tornou algo que eu faço com muito amor. E amor também ao Vasco, né? Ao Vasco que o meu padrinho me ensinou a ser. Um dia muito especial na história do clube, na história do Brasil. E, sem dúvidas nenhuma, é motivo de muita alegria. Muito obrigado a todo mundo aí que voltou, a todo mundo que acompanhou. E é isso. Legal. Ô Rodrigo, você tem aí, eu não combinei com você, mas você consegue pegar aí o troféu que uma dessas feras vai receber amanhã à noite? A imagem do troféu? A imagem. Então vamos lá. Só lembrar, antes de você procurar a imagem aí, que amanhã a gente vai ter uma festa, e a festa é para se dar presente, né? E nós estamos pedindo um presente também, né? Se você quiser nos dar um presente, Rodrigão, bota aí na tela. Não custa nada. Faça o tamanho do presente que você quiser para que a gente possa recebê-lo. Seja de R$3, é um presente de coração, um presente mais caro. Aí, ó, o AV faz 5 anos, mostre a sua gratidão, presenteie o canal. Tá aí o QR Code na tela, escaneie e mande. Um dos dois vai estar amanhã nessa festa grandiosa do canal Atenção Vascaínos, no Golfe Olímpico, ali na Barra da Tijuca, e vai receber o troféu. O troféu de narrador do AV. Então faça a sua entrega de presente, o quanto você quiser, o presente que você quiser, no valor, o que importa é que você tenha uma gratidão por aquilo que a gente faz, por tudo aquilo que a gente entrega. Escaneie o QR Code e faça essa alegria pra gente. Sim,
O Live Pix do Campeonato Brasileiro volta terça-feira, mas hoje, amanhã, durante a festa, deu presente para o canal Atenção Vascaínos. Bom, vamos lá. Então vamos ver. Um dos dois vai receber amanhã à noite, dentro do nosso roteiro enorme de novidades, né, Douglas? Tem coisa pra caramba pra acontecer amanhã. Vai receber essa belezura aí, ó. Pode botar na tela. Aí, ó, que coisa linda. Eu tô quase mandando fazer um pra mim. Rapaz, que bichinho bonitinho, rapaz. Olha lá, o troféu, concurso, narrador do AV. Muito legal. Parabéns ao nosso Brunão, nosso Bruno Santana, que correu atrás aí, né, que fez tudo. A galera da arte aí, enfim, muito, muito legal, trabalho. Gostou, Diego? Bonitinho? Gostou, Ricardo? Hein, Diego? Gostou ou não gostou? Vai dizer que não gostou. Não vai dizer diferente não, hein, pô, senão já vai ser demitido, hein, pô. Ai, ai, ai. É lindo, né, os detalhes em alto relevo ali do Atenção Vascaínos, é muito bacana, realmente, de muito bom gosto, parabéns ao designer que fez o troféu, quem teve a ideia, realmente é algo muito bonito e muito marcante, tenho certeza, para nós dois. É isso aí, Diegão, bonito, né? Vai botar onde aí na tua casa? Tá onde lindo, é que você vai botar? Se você ganhar, você bota onde isso aí? Vai botar lá no banheiro não, né? Tá pô? Lindo, não, vai ficar bonito na estante, vou colocar num lugar bem especial aqui em casa, o troféu tá muito bonito, claro. Muito bom gosto Ricardo, aí do pessoal que fez. O Ricardo vai botar aí no estúdio, né? Com certeza vai estar aí nesse estúdio aí que você tem, né, Ricardo? Com certeza, no estúdio já está separado ali, junto com meus troféuzinhos ali, é um lugar de legal. Destaque, centralizado. Legal. Gente, então vamos começar, né? Vamos começar. Vamos começar, Douglas? Vamos acabar com o martírio dessa rapaziada. 16h47, a gente tem os ao vivo e a gente tem aqueles que foram gravados. Obviamente, não dá para estar todo mundo aqui na tela. E eu vou chamar aleatoriamente. Agora, o primeiro a dar o voto sou eu. Eu vou ser o primeiro a dar voto. Vou entrar logo de cara, porque a gente vai deixar mais para último especialista e a votação popular, claro, né? Para a galera que está. Inclusive, muito obrigado a todos que estão com a gente aqui. O Davi Monteiro, Silva Muniz, Rafael Braga, muita gente se dividindo aqui. Uns dizem o Ricardo é o cara, o melhor é o Diego. Outros dizem, não, eu prefiro o Flávio. Esquece, irmão. Pelo amor de Deus. O Lucas VT diz aqui, Ricardo é o melhor. Aí o outro diz aqui, o Bruno Rodrigues, ele tem a voz do Alexandre Campello. Eu não sei se é um elogio ou se é uma crítica isso, né? José Carlos de Medeiros, meu voto é no Diego. Grande abraço a todos. Muito obrigado a todos que estão participando com a gente aqui. Fala, diga aí. O pessoal aqui no chat tem muita gente falando, contrata um para narrar o profissional e outro para a base. Estão pedindo, ó, tira o escorpião do bolso e contrata os dois. Não dá, gente, não tem como. É só fazer o Live Pix aí, ó. Faz o Live aí. Pix aí, pô. É isso, irmão. Live Pix ajuda. Vocês vão ver amanhã à noite o que, que tem de Live Pix que a gente está montando aí. Quanto que vocês já não ajudaram para essa festa que a gente vai fazer amanhã. Olha, eu vou dar meu voto e, assim, eu tenho uma característica muito comum que talvez isso me faça bem, mas me faz muito mal também da sinceridade e da honestidade, até porque eu vivi a minha vida assim. Uma vez, eu contei uma história aqui do primeiro treino do Edmundo no time profissional do Vasco, foi em Lambari, em 1992. Nós estávamos num hotel em Lambari, junto com Nelson Rosa Martins, que Deus o tenha, grande treinador do Vasco, campeoníssimo do Vasco. E o Nelsinho estava lá querendo montar o time, e aí perguntou a gente, o que vocês acham deveria entrar? Porque o Bismarck, nosso querido Bismarck, estava com a seleção no pré-olímpico, e estava lá o Luciano e o Edmundo. E aí todo mundo na curiosidade, pô, o Luciano era um ótimo meio, um lourinho, que jogava muito no Vasco. Não, bota o Edmundo, porque todo mundo queria ver a novidade. O Edmundo foi e treinou, bem. A gente treinou contra o Águas Virtuosas, era um time lá de Lambari, sul de Minas. E eu me lembro como se fosse hoje, o Nelsinho deu-nos uma entrevista e disse assim, eu gostei muito dele, mas ele tem um grave defeito, ele prende demais a bola. E o Edmundo virou quem virou, prendendo a bola sempre. Sempre foi uma característica dele, Edmundo arrastava e ia para dentro. Para mostrar que em 1992 o Edmundo, quando ganha a titularidade no Vasco, ele não tinha ido para São Paulo porque ele cometeu uma indisciplina na base do Vasco. E aquele time em 92, comandado pelo Valdir Bigode, que vai estar amanhã na festa, foi campeão da Copa São Paulo. Foi o único título da Copa São Paulo sem o Edmundo. Pra vocês verem como é que é o destino da vida. Eu já tomei muito não, já fiz um teste no Sport TV que eu narrei absolutamente tudo, muito jovem, muito cru, não fui aprovado. Na própria Rádio Tupi, da mesma forma, recebi ensinamentos de grandes mestres, como Heraldo Leite, como
querido e amado e falecido, e que saudade eu tenho, Danilo Bahia, querido Marco Aurélio Visão, Luiz Penido, tanta gente boa que eu tive a oportunidade de conviver, que me dizia, não faz isso, não faz aquilo. Me lembro do falecido Luiz Ribeiro, que foi um grande comunicador, quando chegou na Rádio Tupi, se vocês não sabem, o nome dele era Luiz Antônio. A gente resolveu falar com ele, Luiz Antônio é nome de vizinho, irmão. Você tem que mudar seu nome para você estar bem no rádio. E ele virou Luiz Ribeiro. E ele impostava demais a voz. E aos poucos a gente foi dando um toque nele. Por quê? Porque o cara via aquele estúdio com aquele retorno. Pô, o cara achava a voz dele linda, então ele impostava a voz. Falei, cara, não precisa impostar a voz, sua voz é boa. E esses toques, aos poucos, a gente ia tendo. Quando eu, por exemplo, uma vez, fui fazer o programa do ex-governador Antony Garotinho, as férias, do querido Marco Aurélio de manhã, e eu fiz um comentário lá, eu tinha que contar uma piada, porque o Marco Aurélio contava uma piada, e eu disse, ah, eu sou ruim de piada. Não, fala qualquer coisa. E você teve que improvisar na hora. E tô aí até hoje, não morri, ninguém me demitiu, contei minha piada, ruim para burro, mas contei. E essas experiências fazem a gente crescer demais. Diego e Ricardo, vocês dois são muito bons no que vocês fazem. São técnicos, cada um no seu estilo. O Ricardo é um jeito mais agudo de transmitir futebol, é um jeito mais às antigas de transmitir futebol. Eu me identificava muito com um narrador esportivo chamado Dualcei Benedito Bueno de Camargo, maior narrador esportivo que eu ouvi na minha vida. Era um monstro de Marília, maravilhoso, espetacular, que me dava emoção. O goleiro saía com o lateral, parecia que estava perto do gol já, porque ele era tão intenso na transmissão, mas existiam outros com um estilo mais do Diego, por exemplo, como o Valdir Amaral, o grande Valdir Amaral, que picotava mais o jogo, que transmitia o jogo mais cantado, né? Então, o rádio esportivo nos moldou. Só que a gente está falando da mídia YouTube. O YouTube nos dá uma outra característica que a gente precisa ter, tá? Mas, achando os dois muito bons nas suas características, eu vou por aquele que me identifica mais pela transmissão. Eu vou votar no Ricardo, exatamente pela maneira dele transmitir. Uma maneira aguda, uma maneira rápida, forte, não que o Diego não faça. Acho até que o Diego tem uma voz mais bonita até que a do Ricardo. Tem uma voz mais intensa que a do Ricardo. Mas o Ricardo tem uma transmissão mais forte, que talvez moldada para o YouTube possa melhorar. Então, eu já estou adiantando. E, Diego, não olha feio para mim, não, porque se você ganhar, você vai trabalhar comigo. Então, meu irmão, não vem comigo. Comigo não tem resenha. A gente já vai logo. Então, eu vou colocar aqui no meu papelzinho, Ricardo versus Diego. A gente vai fazendo a conta. 1-0 para o Ricardo. Agora eu vou ouvir o Emerson Rocha. Vamos começar a ouvir a rapaziada aí. Emerson Rocha, que é um dos idealizadores desse projeto. O brilhante Emerson vai dar o seu voto. O homem está em Copacabana. Olha só, já está para festa aqui. Já veio, saiu de Friburgo. Qual é seu voto, Emerson Rocha? Ricardo ou Diego? Fala aí. Fala, rapaziada. Ligado aqui no canal Atenção Vascaínos. Nesse domingo eu estou aqui no Rio de Janeiro, mais precisamente em Copacabana, para trazer esse meu voto. Olha, eu demorei tanto para tentar definir qual seria o meu voto, mas não vou fazer muito mistério, não. São dois bons candidatos, dois caras que podem ajudar muito o canal, e eu vou falar com toda a sinceridade do mundo. O que eu mais gostei em vocês dois não é o talento de narrar jogos, é a humildade de ambos em disputar essa competição que foi o narrador do AV. Primeiro, agradecer aos dois por estarem, acreditarem também na gente nesse projeto. E muito legal ter duas pessoas do bem, como o Diego e como o Ricardo, fazendo parte dessa final do Narrador do AV. Obrigado mais uma vez por vocês dois estarem aqui. Tecnicamente, é muito difícil fazer uma avaliação de quem é melhor e quem é pior, porque são características muito diferentes. Como já todo mundo já disse aqui, como outras pessoas, como também os nossos especialistas já falaram sobre essa questão de ter uma diferença pela questão da idade, pela questão radiofônica, vamos dizer assim. Eu vou te falar que eu acho que meu voto é mais pela questão da mídia, que é o YouTube. Que a gente está 5 anos aprendendo até hoje a mexer nessa mídia que é o YouTube, aprendendo a cada dia a fazer transmissões, a fazer vídeos, a fazer lives. E pelo meu principal característica em relação à questão de narração de jogo, que eu comecei também esse ano aqui no canal, eu vou votar no Diego por essa proximidade da mídia. Eu acho o Ricardo um ótimo narrador,
até pela questão da maturidade, da questão da experiência. É um grande voto em quem votar no Ricardo, mas eu vou ficar com o Diego pela questão da mídia. Eu acho que o Diego está mais próximo à mídia YouTube. É apenas por isso, porque eu não tenho como dizer aqui quem é melhor e quem é pior. Apenas por isso, eu voto no Diego Monteiro para o narrador da V. Ricardo, não fica triste comigo não, você é uma ótima pessoa, um ótimo cara, um grande vascaíno, e eu acho que você tem um grande futuro também narrando jogos, não só do Vasco, mas com outras mídias. Eu acho que por conta da questão da mídia, apenas por isso, esse foi meu detalhe final para escolher hoje o Diego Monteiro como narrador da V. Grande abraço a todos. Valeu, grande Emerson. É isso. Empate, viu? Eu votei no Ricardo, o Emerson votou no Diego. Vamos a mais um. Tá acabando a agonia, rapaziada. Fica tranquilo. Agora quem vai votar é o Marco Vasconcelos. Marquinhos Vasconcelos, que saiu recentemente da Super Rádio Tupi. Tem muita experiência de rádio. É um cara que entende muito também do riscado. Conviveu recentemente com monstros como Jota Santiago. Enfim, gente de altíssimo nível na Super Rádio Tupi. E tem conhecimento de causa para falar. Marquinhos, qual é o seu voto? Diego ou Ricardo? Ricardo ou Diego? Fala aí. Oi, Flávio. Boa tarde a todos que nos acompanham neste domingão, dia 7 de abril, aqui no canal Atenção Vascaínos. Um dia tão importante, marcante, dia do jornalista, e esse é um dos motivos para a gente estar aqui hoje em atividade no canal. O centenário da resposta histórica, e nada mais justo do que fazer essa homenagem a tudo que aconteceu lá atrás. E o vascaíno sabe muito bem disso, a luta continua, e o Vasco, sem dúvida, foi um clube que iniciou todo esse processo, e o orgulho é muito grande de cada vascaíno. E não menos importante, pelo contrário, é o motivo principal para a gente estar aqui hoje, a escolha do narrador do AV. Um concurso pioneiro, um concurso bem pensado, bem formulado, que a gente teve todo o cuidado no processo seletivo, muitos profissionais participaram disso, todos são merecedores. Chegamos ao momento decisivo, a final entre o Diego e o Ricardo, dois profissionais que já são também vitoriosos, e aí vai uma mensagem para os dois: sigam na busca pelos seus sonhos, é muito importante. Hoje aqui é apenas um momento de escolha, não tem outro jeito, mas a caminhada continua, a caminhada é muito longa, vocês têm todo o merecimento e desejo de sucesso pela frente, potencial é muito grande dos dois. Mas, diante de uma análise técnica, de tudo que a gente percebeu aqui nas narrações, nas lives, nos nossos conteúdos aqui no Atenção Vascaínos e também no AV+, a minha escolha fica pelo Diego, por ser um profissional com um potencial de crescimento muito grande pela frente, por algumas questões técnicas também, sem qualquer preconceito, algo do tipo em relação ao Ricardo, que é um profissional já há mais tempo no mercado, já mais experiente, mas o Diego também mostrou uma maturidade muito grande. Então, Flávio e amigos do canal Atenção Vascaínos, nessa live hoje aqui, domingão, dia 7 de abril, dia da resposta histórica, 100 anos, dia do jornalista e a escolha também do narrador do AV. Para mim, esse troféu, essa escolha é pelo Diego, para que ele nos acompanhe aqui com a nossa equipe durante o ano de 2024, se Deus quiser, com muitos jogos importantes, marcantes, muitas histórias legais para a gente contar do Vasco durante toda essa temporada. Valeu, um abraço, sucesso, boa sorte ao Diego, ao Ricardo, parabéns para os dois e até a próxima, Flávio, valeu. Valeu, Marquinhos. Daí, ó, virado, ó. Dois votos pro Diego, um voto pro Ricardo. 2-1. Coraçãozinho, como é que tá aí o coraçãozinho, ó? Ó o coraçãozinho aí dos dons. Vai morrer aqui no ar, não, hein, ó, rapaziada. Porra. Vai morrer, não. Vou chamar um especialista agora. A gente tem três especialistas. Eu sou claro aqui em dizer o seguinte: eu não sei o voto de ninguém. Só sei o meu. O que esses homens. A verdade, eu sei o voto do povo. O voto popular eu fiz questão de ver. Mas eu vou chamar os especialistas agora e eu vou começar pelo André Marques. André Marques, que foi narrador da Rádio Globo, trabalhou também na Rádio Tupi, hoje está na TVE, na TV Educativa, na Rede Brasil, e é narrador da Vasco TV. Acho importante porque é alguém que tem uma luz de YouTube, porque ele também transmite pela Vasco TV. André Marques, meu parceiro André Marques, qual é o seu voto? É Ricardo, Diego ou Ricardo? Fala aí, André.
Fala, galera do Atenção Vascaíno. Sempre um prazer estar com vocês e para um assunto tão importante, né? Que é a questão do narrador. Quem vai ser o narrador do Atenção Vascaíno nas partidas do Vasco, aí no Campeonato Brasileiro, na Copa do Brasil, enfim, nas competições que vêm pela frente. Eu confesso que gostei muito do Diego Monteiro, principalmente quando falaram que a voz dele parecia com a minha. Ele curtiu, disse que acompanhava o meu trabalho. Valeu, Diegão. Tamo junto. Meu voto é para você. Um abraço também para o Ricardo França, que ele tem uma ótima trajetória. Quem vencer vai se dar bem. Quem não vencer, logo, logo, certamente vai ter alguma oportunidade. Valeu, gente. Um prazer estar com vocês aqui no Atenção Vascaínos. Boa sorte aí para o vencedor. Rapaz, o Diego tá vencendo, hein? 3-1 pro Diego. Voto pro Ricardo meu. Voto pro Diego Emerson Rocha, Marco Vasconcelos e o André Marques. Ô Douglas, vamos votar agora vocês. Quer que bote? Vamos botar mais um especialista? Vamos botar mais um especialista? Vamos botar mais um? Vou botar o Leandro Machado. Então vamos lá. Eu vou colocar o Leandro Machado para depois a gente voltar à equipe e termina com vocês dois. E aí a gente vai pro povo e o último especialista. Vamos então ouvir o Leandro Machado, que é da Vasco TV também, narrador esportivo, que teve no concurso da Rádio Globo e que vai dar o seu voto. Diego ou Ricardo? O Diego está vencendo por 3-1 nesse momento. Fala, Leandro! E aí, meu parceiro? Olá, pessoal da Atenção Vascaínos, tudo de bom para você? Eu sou Leandro Machado, narrador da Vasco TV, e estou aqui com essa árdua missão, essa tarefa de dar o meu voto na escolha do novo narrador do Atenção Vascaínos. De antemão, gostaria de parabenizar o canal, o Emerson Rocha, o Flávio e todos aqueles que fazem parte do Atenção Vascaínos por essa grande iniciativa. Temos grandes narradores no mercado e certamente esse projeto vai fazer diferença na vida de cada um deles, como está fazendo a diferença na vida do Ricardo e do Diego, dois grandes profissionais, dois grandes narradores que chegam a essa grande final, chegam na fase decisiva dessa competição. E quando o Emerson me chamou para dar o meu voto nessa grande final, me trouxe uma nostalgia da época do craque da voz da Rádio Globo, que foi quando eu conheci o Emerson Rocha, que produzia essa competição também entre narradores para a Rádio Globo. Eu cheguei à grande final com o Emer Show, que hoje está na Flá TV. Também cheguei à final no segundo ano com o Leandro Lima. Certamente, então, concursos como esses fomentam o mercado de narradores esportivos. Então eu estou na Vasco TV, o Emerson está na Flá TV e certamente foi um grande diferencial em nossas vidas. Bom, falando um pouquinho sobre essa grande final, eu assisti a transmissão dos dois narradores, tanto do Ricardo quanto do Diego, e gostaria de ressaltar aqui que são dois grandes profissionais. Independente de quem ganhe, o Atenção Vascaíno será muito bem representado. O Ricardo mais experiente, o Diego com a força da juventude, certamente qualquer um dos dois irá representar muito bem o Atenção Vascaíno. O meu voto de hoje vai para o Ricardo França, lá de Caxias. O Ricardo, como já falei, por ser mais experiente, tem mais traquejo, já tem mais jeito. Então, na minha opinião, está um passo mais à frente. Então, o meu voto hoje vai para o Ricardo França de Caxias. Mas gostaria de ressaltar o grande profissional que é o Diego Monteiro. E certamente, quem não ganhar para ser o narrador do Atenção Vascaínos, é um grande nome que se lança no mercado de narradores esportivos no Rio e no Brasil. Valeu, gente. Então esse é o meu voto. Eu deixo aqui um grande abraço e desejo boa sorte para os dois narradores. Um grande abraço e boa sorte também para o Atenção Vascaínos, um grande canal que eu sou fã, assisto todos os dias e certamente faz diferença na cobertura do Vasco para a internet, na cobertura do Vasco em todos os momentos, tá? Um grande abraço para vocês e até a próxima. Boa sorte. Grande Leandro, figuraça, cara muito do bem. E olha, eu vou confessar aqui, o Leandro foi um dos caras que a gente tentou aí no início, né? Chegamos a conversar, Douglas e eu conversamos, ele por um compromisso profissional também, ele trabalha em outra área, né? Ele não poderia nos atender, foi muito correto, porque ele disse, eu talvez não tenha tempo para atender nas transmissões, porque às vezes eu vou, às vezes eu não vou, enfim. E tá aí, gente, tá apertado, hein? Diego tá com 3 votos, o Leandro tá com... O Ricardo tá com 2 votos. Vamos lá, o Ricardo tem 2 votos, o meu e o do Leandro.
e o Diego tem 3 votos, do Emerson, do Marco e do André Max. A galera aqui no chat está muito dividida. Aqui, ó, Francinei Bastos, vamos Ricardo, Raimundo Nonato, os dois são bons, mas o Diego tem uma voz melhor, então eu voto no Diego. É, o Caio Moraes disse aqui, mas se o vencedor for o Diego, porque ele está com o Ricardo, vamos dar os parabéns mesmo assim, mas com o tempo ele vai melhorar, só precisa não falar tão rápido. É, a Tatiana Fidelis, eu acho que aí tem negócio de família aí no bolo, não vou registrar não, porque aí é família, aí é... É que nem a... Como é que é o nome da... Natália, Tatiana Natália não conta. Ah, Natália tá aqui. A Cristiane Amaral também deve ser família, porque a Cristiane Amaral tá aqui. É minha esposa, ver. É minha esposa. Grande abraço a todos, um beijo em todos vocês. Saibam que seus namorados, maridos, pais são figuras espetaculares e são grandes vencedores. Bom, eu vou... Ô Douglas, quer votar agora ou não? Ou quer ficar mais vou pro votar. Final? Vou deixar então, registrado o meu voto. Então vamos lá, Vamos lá. Olha lá, Douglas. 3-2 pro Diego, não é isso? 3-2 pro Diego, exatamente. Tá, então eu vou empatar essa bagaça. Então vamos ficar com 3-3, porque você, Flávio e Sérgio, são conhecedores do meu voto desde o início. Eu nunca modifiquei o meu voto, eu sempre cravei no Ricardo com todo carinho e respeito ao Diego. Eu costumo dizer que o Diego é um barro úmido, é aquele profissional que você ainda consegue modelar. Ele tem uma trajetória absurda, brilhante pela frente, e se ganhar, vai ser muito querido e muito bem-vindo aqui para fazer parte dessa família. Mas o Ricardo está pronto. Com pequenos ajustes ali, o Ricardo está pronto. Muito se fala da plataforma, que é uma plataforma que o YouTube explora, evidentemente, imagem. Só que como nós não temos os direitos de transmissão, eu penso que o narrador precisa ter uma técnica também de rádio. Porque aquele que acompanha o jogo pelo Atenção Vascaínos, ele não está assistindo o jogo. Ele está com rádio, ele tá com o celular dele ligado, mas ele está... Ou ele está assistindo a transmissão pela televisão, ou ele está dirigindo, é um trabalhador do táxi, do caminhão, do Uber. Ele está ali antenado na gente, não está vendo, ele não está assistindo, mas está ouvindo o jogo pelo Atenção Vascaínos. Então, eu acho que esse narrador precisa ter essa habilidade de entender que ele vai narrar o jogo para quem está vendo o jogo pela TV e acompanhando a narração pelo Atenção Vascaínos, mas também vai narrar para aquele que não está vendo o jogo, ele está com o celular apenas ligado, antenado na nossa transmissão, e é importante que esse narrador tenha essa habilidade. Bom, eu cresci ouvindo José Carlos Araújo, Penido, como disse você, Flávio, Dulce e Camargo, monstro da transmissão, cresci ouvindo... já na TV, Luciano do Vale, né? O monstro sagrado aí que é o Luciano do Vale, que Deus o tenha, né, em bom lugar, que é uma pessoa, uma figura que deixa saudade. Nós tivemos também, não podemos deixar de citar o Galvão Bueno e outras feras aí da narração pela televisão, que é uma outra cadência, é um outro ritmo, parecido com aquilo que a gente espera no YouTube. Mas, como eu disse, o YouTube ainda, principalmente para nós do Atenção Vascaínos, que não temos o direito de transmissão, ele ainda é híbrido. Tem uma turma que acompanha no fone, mas não está assistindo o jogo. Então, o narrador precisa ter essa habilidade. Não pode ser muito lento, mas também não pode acelerar demais. Então... vai ter, tanto Diego quanto Ricardo, seja quem for, vai ter que ter essa capacidade, essa habilidade de cadenciar essa narração para esses dois públicos que acompanham a Atenção Vascaínos. Mas o meu voto é do Ricardo, em razão de eu entender que ele está mais pronto, mais preparado. Mas o Diego é também um brilhante profissional e, com pequenos ajustes aí, vai ter uma carreira muito... muito brilhante.
E acho importante você dizer isso, empatada a disputa, porque os dois estão ouvindo, e aquilo, quem vencer já está ouvindo vários toques de coisas importantes, de coisas necessárias, e vou dizer a vocês, para vocês ficarem mais agoniados, eu estou achando que vai ser é que nem no turf, cabeça, orelha, focinho. No Photoshop, porque... né? Vai ser no Photoshop. Vai ser no Photoshop. Ô, Flávio, aqui... ô Flávio. Ah, diga, Sérgio. Deixa eu só fazer um ponto, uma coisa aqui no chat que eu não poderia deixar passar, a quinta série do pessoal aqui no chat, que o Douglas falou no início, que desde o começo ele cravou com carinho no Ricardo, aí o pessoal aqui ficou empolgoso, você não podia deixar lá de ele, pô. Cravou, não, lá ele, porra. Que isso, professor? Lá vai viralizar corte, né? Cravei no início com o Ricardo desde o início com carinho. Pô. Já ô, Diego! Diego, que bom que ele não cravou em você, hein, Diego? Porra, tá feliz agora. Que bom. Agora imagina o Diego, a pressão do Diego. Vamos lá, o Diego ganha. Eu votei no Ricardo e o Douglas votou no Ricardo. Mija fora do pinico não, hein, cara? Porque senão... É só pra dar... O rapaz tá dizendo aqui, o Herbert Fassan vai ser no VAR. A decisão vai ser no VAR, não. Não tem negócio de VAR, não. Olha, esse voto aqui é muito importante, porque é do cara mais bonito do canal, é o cara mais belo do canal, é o monstro que amanhã, inclusive, vai ser recebido com banda de música no aeroporto, vindo do sul do Brasil. Jean Faísca, o homem que também trabalha em rádio, é um cara de rádio, está na 98 FM em Joinville, então conhece muito. Aliás, você me lembra, Douglas, quando você fala Luciano do Vale, fala Galvão Bueno, tem tantos outros, nosso grande Januário de Oliveira, grande Janu, grande narrador esportivo, nosso Zé Cunha, tá lá! Pô, quantas vezes não chegava, às vezes, do estádio, ia lá a TV Educativa à noite com o Sérgio de Bocage, tá velho, hein, Bocage? Sérgio de Bocage, Aquiles Chirol, essa rapaziada toda, pô, que tempo bom, cara, e no rádio, Vili Gonze, José Silvério, Fiore Giliotti, Osmar Santos, Oscar Ulisses, eu vou parar aqui, não vou chorar, cara, que só tem gente boa. Mas do mesmo nível não, esse também eu não vou dar essa moral pra ele não. Jean Faísca, quem você vota, meu querido? Tá 3-3, hein? Ricardo ou Diego? Fala aí, Jean. Salve, galera ligada nessa live para a escolha do novo narrador do AV. Confesso a você que é uma tarefa bem difícil você opinar, principalmente quando se tem dois candidatos com a qualidade, tanto do Ricardo quanto do Diego. Quero deixar claro aqui que aquele que não for escolhido no dia de hoje tem todas as possibilidades de conseguir êxito em outra tarefa, ou quem sabe até mesmo no futuro aqui no AV. Vou trazer um exemplo aqui. O Tiaguinho, que é esse fenômeno da música brasileira, a gente não pode esquecer que no concurso que ele apareceu para o mundo, ele não foi o cantor escolhido. E mesmo assim, pela sua competência, pela sua qualidade, acabou aí ganhando um sucesso absurdo. Entre o Ricardo e o Diego, eu fiquei em dúvida durante todo o processo. E nessa última semana aí, eu vou cravar o meu voto no Diego. Muito mais pelo contraponto, muito mais pela juventude, por tudo aquilo que esse mundo do YouTube ainda tem para apresentar para todos nós. Eu acho que um cara que ainda não trabalhou tanto num veículo de comunicação igual ao rádio, pode se adaptar melhor ao mundo do YouTube. Deixando claro que o Ricardo tem qualidade para trabalhar em qualquer rádio, em qualquer meio de comunicação. Enfim, o meu voto é no Diego. Grande Jean Faísca. Diego na frente de novo, hein? 4-3. 4-3. Vamos ouvir o Joel Silva? Joel é o último, pelas minhas contas aqui, tirando o Sérgio. É o último, vou deixar o Sérgio mais para o final. O Joel vai aí para o oitavo voto, não é isso? Oitavo voto. Joel Silva, Ricardo ou Diego, são 17h14, está chegando a hora do anúncio do narrador do AV. Ricardo ou Diego, quem é o vencedor do concurso? Fala, Joel. Alô, Flávio Dias, um abraço para você e para toda a galera ligada no canal Atenção Vascaínos. Hoje é um dia importante, um dia histórico, a escolha do vencedor, do narrador do AV. E ó,
decisão difícil de ser tomada, pelo menos para mim, decidi meu voto praticamente agora, antes de gravar esse vídeo, porque se trata de profissionais de alto calibre, tanto o Ricardo França quanto o Diego Monteiro merecem vestir essa camisa e ser o narrador do Atenção Vascaínos. Eu pude participar de algumas lives com eles e também naquele teste de narração, né, com 30 minutinhos, tanto com o Ricardo quanto com o Diego, senti um grande entrosamento. São grandes profissionais, mas acima de tudo, grandes seres humanos, né? De fácil trato, de boa troca de ideia. Então é uma decisão importante que deixa até um pouco, né, um coração partido, digamos assim, de ter que escolher um ou outro. Vamos até externar, não sei se vocês comentaram isso com ele, mas até entre nós teve essa ideia. Pô, por que não os dois? Seria ótimo, seria bacana, porque está muito complicado escolher apenas um. Mas sem mais delongas, eu vou definir o meu voto. Vou dar uma aqui, a lá o BBB. Não, não tenho o talento do Tadeu Schmidt para fazer aqueles textos maravilhosos. Então, eu vou direto ao ponto. Gostei dos dois, de trabalhar com os dois. Acho que os dois têm uma técnica muito apurada. Mas o estilo do Diego Monteiro me agradou um pouco mais. É uma questão apenas de gosto. Então, o meu voto vai para ele. O Diego, a narração dele, eu acho que se encaixa mais pro estilo YouTube, que é um pouco mais, digamos, mais cadenciada. O Ricardo França narra pra caramba, tem uma ótima técnica, mas eu entendo só que o estilo é um pouco mais de rádio. Não que isso seja um problema, nenhum problema quanto a isso, só que em relação ao Diego, numa relação de estilo mesmo, é o que eu, no caso, eu acho que deu mais liga. Mas não que com o Ricardo não tenha dado, apenas é, como eu disse, foi no fio da navalha ali a escolha. Então o meu voto vai para o Diego Monteiro por conta mesmo de estilo. Acho que tecnicamente os dois são muito bons, os dois possuem uma boa dicção, os dois participaram das lives e foram muito bem, enriqueceram o debate, mas estamos falando de narração, é quando a bola rola. E os dois, eu acho que só tem uma diferença de estilo. E por conta de ser YouTube, numa linguagem, ao meu ver, um pouco diferente, então o meu voto vai para o Diego. E claro, também deixando claro aqui a minha opinião de que o Ricardo também é muito bom, os dois são merecedores, mas tem que escolher um, então eu escolho o Diego. Valeu, galera! Abração e que vença o melhor nessa decisão. Forte abraço! Grande Joel Silva. Joel também é um cara de rádio. Joel trabalhou na Super Rádio Tupi também. Olha, 5 votos para o Diego, 3 votos para o Ricardo, faltam 3 votos. Sérgio Kindi vai votar, a gente vai botar o peso da votação popular e o último especialista é o Edson Mauro, dos maiores narradores esportivos do Rio de Janeiro, bom de bola, que vai também dar o seu voto. Se dois votarem aí, na verdade, se um dos três votar a favor do Diego, o Diego vence, certo? Agora, se os três próximos votos forem a favor do Ricardo, o Ricardo vence, né? Exatamente por isso que a gente colocou 11, né? Porque se tivesse essa preocupação, essa dor de cabeça, que pode acontecer, a gente tem como desempatar. Sérgio Kindi, eu vou deixar você para penúltimo. Para penúltimo. Olha, antes do Sérgio, Flávio, deixar um registro que o Joelzinho revelou detalhes de bastidor, né? Nós chegamos a pensar em dispensar toda essa etapa final de votação e contratar os dois, né? Então, assim, se o canal tiver mais patrocínio, mais investimento, se a gente puder contar com a ajuda de quem nos assiste, certamente é certo que logo, logo nós teremos novidades. É uma pena a gente não poder seguir com os dois, mas realmente, nesse momento, não é possível. A gente vai ter que, de fato, escolher por um dos nomes. Mas nós chegamos nos bastidores a ventilar essa possibilidade, fizemos as contas, estica, puxa, solta, larga, não foi possível. Bateu na trave, né, Flávio? Bateu mesmo. Mas, por questão de responsabilidade, a gente tem que botar o pezinho no chão. Mas
O ano tá só começando, né, gente? Tem muito Live Pix, tem muita gente que pode apoiar o canal, tem muita coisa por vir aí. A gente vai apresentar grandes produtos durante o ano, a gente vai ter boas novidades amanhã que já vão ser apresentadas, que com certeza muitas marcas podem estar junto. E não adianta a gente contratar dois sem poder dar a eles a condição, né, de trabalho. Tem que ser um só. Ô, Flávio, então vamos fazer o seguinte. Fala, Sérgio. Deixa eu dar uma sugestão. Ó, pro que não vencer, se correr atrás, vai que quem não vencer corre atrás, arruma um patrocínio, um parceiro novo pro canal e o parceiro acaba bancando outro salário. Aí, ó, fica a sugestão. Ué, aí, ó. Falei. Mas hoje é pela justiça, gente. Hoje é pela justiça do voto técnico. Voto técnico. Ninguém aqui votou pelo coração, porque acha um mais legal do que o outro, um mais bonito que o outro. É voto técnico, absolutamente técnico. Todos os votos dados são técnicos. São 8 votos dados até agora, são 2 de profissionais do mercado, gente que trabalha no mercado, e 6 votos de componentes do canal que fazem isso sua vida. Então a gente conhece do riscado. A gente está aqui, você vê, o meu voto, que muita gente acha, ah, pesado, que não sei o quê, no momento eu tô perdendo. O Douglas está perdendo. E é isso, cara, é votação à vera, é para quem quiser. Mas eu Bota vou fazer cara, o seguinte. Serginho. É, o Sérgio Kind não. Espero o Sérgio. O Sérgio vai ser o penúltimo, porque o Sérgio é o cara mais próximo deles. Entendeu? E agora eu quero ver também ser macho. Agora que eu quero ver votar mesmo. Eu vou botar o voto popular. O voto popular. A gente fez aí, durante esse período todo da final, abertura para a galera votar. E a gente vai colocar o que é o seguinte: dependendo do que for. É, para um é uma alegria, para outro pode ser uma pressão e vice-versa. Mas vamos colocar na tela a votação do povo, nos links que a gente colocou disponibilizados em todas as lives do canal, em todos os vídeos do canal, sempre estava lá, votação no narrador do AV. Pode botar na tela aí, por favor. Tá aí, ó. O Ricardo ganhou bem. Ganhou bem. Ricardo, se você ganhar... Você já sabe que tem uma galera boa aí atrás. Diego, você tá ganhando, tá? Porque esse voto faz você ainda estar na frente 5-4. Sabe que você precisa conquistar a massa. A galera tá que votou aí, ó. A diferença, 4.069 pro Ricardo, 850 pro Diego. De repente, movimentar mais rede social, de repente ser mais, né, solícito, empático, tudo isso faz parte. Voto do torcedor, do público, é muito importante. Então a gente está trazendo esse voto agora. O Ricardo ganha na votação popular. 5 votos para o Diego, 4 para o Ricardo. São 17h23. Júlio César Nascimento, meu voto para o Ricardo. Gabriel Nascimento, para uns a juventude é melhor, para outros a experiência é melhor. É normal, exatamente isso. Tem gente que está aqui. Ah, mas é um absurdo ser a juventude. Ah, porque... É... Enfim, gente, voto. Democracia. A gente não discute o voto das pessoas. Cada um tem o seu voto. A gente precisa... Qual é o critério que cada um escolhe? Aí é de cada um e a gente precisa respeitar isso. Mas, no momento, 5 para o Diego, 4 para o Ricardo. Nós vamos para o 10º voto. Eu vou deixar o Edson Mauro ser o homem que vai decidir. Ou não. Porque se o Sérgio Kind votar agora no Diego, o Diego ganha. Eu não sei nem se eu boto. Boto o voto do Edson Mauro ou não boto? Botar, né? Bota. É sempre bom botar, né? Claro. Então, amigo, Sérgio Kind, segura essa banana. Então, vai, peraí, ó. Ó, tirei a granada e joguei no teu colo aí, meu parceiro. E aí, Diego ou Ricardo, qual é o teu voto? Você pode decidir agora. Ai, ai. É muita responsabilidade. Como você falou, eu estive desde o início do processo mais próximo, né, de todos eles. O Ricardo, eu falo com... boa frequência, né? Conversamos bastante pelo WhatsApp, ele sempre desabafando, contando, né, muito comigo. O Diego, por outro lado, até para marcar para jogar videogame, a gente já falou disso, então é uma relação muito próxima, mas não adianta. Eu tenho que ser técnico, né? Aqui, afinal, né? Como amigos, nós já temos 2 vencedores, mas temos que escolher um narrador, de fato. É uma situação muito complicada, mas eu também sempre tive meu voto definido desde o início, né? A gente acaba sendo influenciado, como eu falei, às vezes a gente sente que um foi melhor do que o outro em um ponto, o outro foi melhor do que um numa outra questão, mas eu também sempre tive meu voto bem definido desde o início. É, tanto o Diego quanto o Ricardo, eles têm características bem distintas,
né, o Diego, né, como foi pontuado por outros votos, o Diego é a juventude, um estilo talvez para alguns mais próximos do YouTube. Já o Ricardo não, tem essa característica mais relacionada ao rádio, ao tradicional, muro, pela experiência. Pô. Sai, calma, do muro, porra! Tem que fazer um suspense, hein? É marketing, tem que fazer entretenimento, calma. O Diego tem essa questão, mas são narrações bem diferentes, são estilos bem diferentes. Eu concordo que o Diego tem um grande potencial, né? Como disse o Douglas no voto dele, o Diego está mais para ser moldado a um determinado estilo. Ele é tem um futuro brilhante pela frente, mas o meu voto vai para o Ricardo, porque eu acho que o Ricardo está mais pronto. Se a gente tivesse que fazer uma narração amanhã, olha, amanhã tivesse jogo do Vasco, o Ricardo... Eu avisei que ia empatar esse bagulho. Se tivesse uma narração amanhã, uma transmissão amanhã, eu acho que o Ricardo estaria mais pronto para sentar e fazer o trabalho como se já estivesse fazendo parte da equipe. Diego, não fique chateado, espero que entenda, mas pensando no futuro, quem sabe, como o Douglas falou, amanhã, contratando um segundo narrador, o Diego tem essa possibilidade, mas eu acho que hoje, uma vaga em questão técnica, para hoje, o Ricardo tá mais pronto, meu voto é pro Ricardo. Ah, Jesus me salva! 5 pro Ricardo, 5 para o Diego. Ricardo, como é que tá o coração aí, Ricardo? Aceleradíssimo, né, Flávio? Mão suando, pé suando, não tem jeito, não tem como não ficar assim, ansioso por isso, né? E feliz, cara, porque a gente conseguiu botar essa dúvida na cabeça de vocês. Como eu falei, profissionais experientes, profissionais gabaritados, pessoas que conhecem do meio, do rádio, do streaming, de tudo, e pessoas que eu e o Diego conseguimos botar essa dúvida na cabeça de vocês, então é sinal que a gente realmente tem um pouquinho a oferecer. Fico muito feliz, muito grato. E agora vamos ao voto do grande Edson Mauro. É isso aí. O Francisco Barbeirato. Não, chamar o Sérgio Kim de puxa-saco, porque ele não votou no dia. Pô, cara, vou respeitar, rapaziada. Pô, o povo também não sabe respeitar o voto. Calma, gente. É uma votação, cara. É uma votação. Por mim, eu podia... A minha mulher tá aqui me chamando. Eu podia estar lá com a minha mulher, vai ter acabado. Agora esse cara vota tudo igual também, porra. Pelo amor de Deus, tá doido. O Douglas até saiu do ar. Quase saiu do ar aí, ó. Ai, Jesus. Edmilson Barbosa, Silva Muniz, Rafa Oliveira, Cristiane Amaral tá aqui, Ricardo campeão. Olha, tá legal o negócio aqui. Ô, Douglas, tá bacana o negócio, hein? E ó, vamos deixar a audiência também na. Vamos aumentar a ansiedade do povo. Porque olha, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Eu não tenho a mínima ideia do que o Edson Mauro. Agora, eu deixei nós o Edson vimos. Mauro. Porque o Edson Mauro é um cara craque, cara. Agora, o que ele vai votar, ainda bem que a gente fez isso. Podia ser até pra nada. Porque se o Sérgio dá o voto pro Diego, acabava o negócio. Ô Douglas, e aí, cara? Que expectativa, hein? Cara, eu já imaginava. É porque estão tentando me ligar aqui. Devem estar tentando manipular meu voto. Mas já foi. Agora é tarde. Ô, Diegão, agora é tarde. E o coração aí, Diegão? Como é que tá o coração? Como é que tá a voz Diego aí? Tá todo mundo nervoso ou não? Eu preciso falar agora, Flávio. Eu não tô com muitas condições, não. Cara, eu tô ansioso, eu tô nervoso, eu tô na expectativa, mas assim, tô feliz com tudo que foi falado aqui, com os votos, enfim, não tem como ser diferente, Flávio. Muito feliz mesmo. É isso. Bom, 17h29, Sérgio Douglas, vamos ouvir o Edson Mauro então, para a gente ver quem vai ser o campeão do concurso narrador do AV, cara de Alagoas para o mundo, um monstro da narração esportiva, o bom de bola, um dos caras mais criativos do rádio esportivo, da transmissão esportiva em televisão também, Edson Mauro, o homem do bingo, craque, cracaço, de muita, muita história. Vamos ouvir, então. O Edson Mauro vai dizer quem é o vencedor do concurso Narrador do AV 2024. Fala! Bom de bola! Emerson Rocha e Flávio Dias, queridos amigos, um prazer muito grande estar aqui no canal de vocês. Atenção, vascaínos!
e com uma responsabilidade enorme com essa bola que vocês me passaram de dar um voto, escolher entre o Ricardo França e o Diego Monteiro, o narrador para o canal Atenção Vascaínos. É uma bola realmente muito pesada e eu tive oportunidade há pouco de observar o vídeo que eles gravaram e ver o tipo de narração de cada um deles e cheguei à conclusão que os dois realmente são muito bons. Eles estão preparados, são, na verdade, dois profissionais que já têm condição de assumir a função, cada um com a sua característica. O caso do Ricardo, a gente percebe, obviamente, que ele é um profissional já mais experiente, já está no mercado, e a chegada do Diego Monteiro, que a gente também percebe que é da novíssima geração de narradores esportivos. Então, eu fico aqui numa batalha muito grande comigo mesmo, porque sei que o voto que eu vou dar, ele certamente vai influenciar em relação até ao futuro de cada um. De repente, ah, o Edson não votou em mim, o Edson votou em mim e eu perdi a oportunidade e tudo mais. Não me levem a mal, pelo amor de Deus. Mas quando essa missão chegou através do Emerson e do Flávio, ela é realmente para ser cumprida e eu vou tentar ajudar da melhor maneira possível. Mas acima de tudo, é importante que cada um de vocês, Ricardo e Diego, vocês tenham na cabeça que a narração, ela, acima de tudo, ela é a contação de uma história. Aquilo que você está vendo dentro do campo, você tem que traduzir em palavras, verbalizar, colocar um pouco de emoção. Não aquela emoção exagerada, batera. Isso está fora de moda, pelo amor de Deus. Acima de tudo, hoje, quem está acompanhando a narração esportiva, principalmente pelo rádio, onde a imagem não existe, existe apenas a verbalização e você é que faz a imagem, você é som, você é imagem, isso tudo faz com que você tenha a oportunidade de fazer com que aquele evento chegue ao imaginário e à conclusão que cada um tem em relação àquilo que você está vendo, está passando para ele. Eu voto no Diego Monteiro, acho que ele é da novíssima geração, tem realmente uma voz muito boa, muito caminho pela frente para desenvolver e acho que será um narrador futuramente de muita projeção. Então, se vocês derem essa oportunidade ao Diego Monteiro, acho que vocês estão plantando uma semente nesse processo de renovação dos narradores esportivos, tanto do rádio quanto da televisão, que está começando no futebol brasileiro, no esporte brasileiro, na comunicação brasileira. Então, o meu voto, Flávio e Emerson, Emerson e Flávio, é do Diego Monteiro. Um abraço, Diego. Boa sorte, hein? Diegão, aqui, ó. A camisa é sua, meu querido. Parabéns ao Diego Monteiro, vencedor do concurso, narrador do AV. Vai receber amanhã à noite lá no Golfe a camisa e o troféu narrador do AV. Mais uma vez, registrando o profissionalismo de ambos. Agradecer imensamente ao Ricardo. Parabenizar o Ricardo. Agradecer pelo tempo, pelo espaço, por tudo que você nos brindou também. E eu vou deixar cada um falar aí pelo menos um minutinho para que vocês possam dar as suas considerações finais, mas deixa o Diego também se recuperar. O Diego Monteiro é o novo narrador do AV. Vai fazer a sua estreia domingo que vem, Vasco da Gama e Grêmio, abertura. O Vasco, vê se ajuda a gente, né, o desgraçado. Vasco e Grêmio em São Januário, a colina histórica repleta. Transmissão do AV arrebentando e o Diego Monteiro vai comandar essa bagaça. Douglas, suas palavras finais aí para a gente também falar com o Ricardo e com o Diego aqui. Sucesso absoluto e o Diego vence e o Ricardo também é um grande vencedor, não é isso, Douglas? Certamente, como nós dissemos desde o início dessa jornada, os dois já são vencedores. Certamente o Ricardo terá portas abertas, inclusive aqui no Atenção Vascaínos, mas hoje, por voto da maioria, Diegão, seja bem-vindo a essa louca família do Atenção Vascaínos. Querido, seja muito bem-vindo, você será muito bem recebido, muito bem querido aqui, e já começa com um desafio grande, Vasco e Grêmio, na nossa histórica colina São Januário, lotado, e você lá na cabine de São Januário, narrando do lado dessa fera,
Flávio Dias, que é uma lenda da transmissão, da comunicação, do rádio e agora das plataformas de YouTube, Instagram e tudo mais. Enfim, você do lado dessa fera, com todo o suporte ali de repórter, jornalista de campo, pós-jogo, entrevista, zona mista, arquibancada, repórter no gramado, a gente vem com tudo para o Brasileirão. E você, escolhido pela maioria, hoje é o novo narrador do Atenção Vascaínos. Ricardo, olha, um beijão no coração. Você também é muito querido e tenho certeza que as nossas histórias aí elas vão se cruzar. Grande abraço. Com certeza. Sérgio Kindi, e aí, Sérgio? Você também pipocou na hora desse dia, seu pipoqueiro de marca maior, deixou pro bom de bola, mas foi bem. Foi bem, o bom de bola deu um recado bacana, deu uma aula aí pros dois, né? Porque ouvir o Edson Mauro é ouvir a história do rádio também, muito legal. Sérgio, parabéns mais uma vez e as suas palavras finais aí para eu me despedir da rapaziada. Imagina, não foi nada combinado, pode até parecer, né, pelo encontro dos votos para deixar a emoção, mas não foi nada combinado, eu falei, eu tinha o meu voto decidido desde o início, mas foi bacana, deu emoção, eu acho que esse projeto do narrador foi um projeto bem bacana, mais um aqui do Atenção Vascaínos e essa decisão não poderia ter sido melhor, entre dois craques aí, o Diego Monteiro e o Ricardo França. Né, quero deixar já de antemão meus parabéns aí ao Diego, que vai trabalhar conosco, mas falar em específico agora para o Ricardo. Ricardo, você é fera, cara, você é fera, não deixa abalar, tá? Como o Douglas falou aqui com a gente, né, a gente não sabe o dia de amanhã, você pode estar aqui com a gente amanhã também, a gente não sabe, parabéns por estar aqui. O cara teve cinco votos contra seis, cara, sendo que dos cinco votos, três fomos nós aqui que votamos nele, cara. Então, sim, cara, você é um cara muito vitorioso, você é um grande narrador esportivo, saiba disso. Eu não posso dizer aqui, não, estou frustrado porque o meu voto não sou assim, eu sou pelo trabalho final. O Diego é um monstro também como narrador, é um menino a ser moldado, mas você, cara, levanta a sua cabeça e, como disse o Douglas, lá para frente os nossos bigodes se cruzam aí, com certeza. Fala, Sérgio. O Ricardo teve uma grande aprovação do nosso público, a gente acompanhava no chat, realmente o nosso público aqui teve uma responsabilidade muito grande para o Diego isso, como ele falou, o Diego vai ter que conquistar esse público, não que não goste, mas a grande maioria né, escolheu pelo Ricardo, mas eu acho que foi uma votação bem justa, bem nivelada, acho que a votação mostrou isso, os dois excelentes candidatos, o Ricardo, né, em algum momento, né, quem sabe estar aqui conosco e parabenizar ambos pelo trabalho. E, Diegão, seja bem-vindo à equipe Atenção Vascaínos, meu amigo. É isso aí. Ricardo, querido, quero dizer aqui que o chat, cara, manda muita, muita mensagem positiva para você. E legal, é importante, legal. E é importante que as pessoas entendam isso, cara. É um voto igual para todo mundo, foram 11 votos. É claro que, por exemplo, o voto popular, você teve 4 mil votos. Acho até importante que isso tenha acontecido, porque é uma pressão. Você vê, o Diego, ele teve a pressão, sim, do meu voto contra, teve a pressão do Douglas do voto contra, o Sérgio que acompanhou o dia inteiro, voto contra, e o povo, sabe? E a votação popular é a responsabilidade. Agora, os profissionais que votaram são pessoas capacitadas, gente do meio, gente do mercado, que a gente tem que respeitar. A gente não deu peso maior absolutamente para ninguém, porque se fosse voto maior... Ah, o meu voto poderia ser maior, por quê? Porque eu sou chefe, não sei, nada disso. Ah, o Douglas, não, nada disso. Aqui é todo mundo igual. Então saiba, Ricardo, que a sua trajetória aqui, por enquanto, foi muito boa, excelente. Sei que hoje é um dia que você vai ficar frustrado, vai ficar triste, não adianta, né? A gente também, é aquela coisa da pessoa que perde alguém, diz assim, poxa, meus pêsames, bacana, mas quem perdeu o ente fui eu. Eu sei disso, tá? Já perdi pai e mãe, eu sei muito bem como é que é isso. Mas nada vai talvez dar a você uma contemporizada hoje. Mas com um pouquinho de tempo você vai ver o tamanho daquilo que você conquistou aqui, tá bom? Deus te abençoe muito, meu irmão. Tá bom, muito obrigado, Flávio, pelo teu carinho e pelo teu tempo, tá? Eu que agradeço, Flávio. Muito obrigado ao Douglas. Obrigado infinitamente ao Sérgio, um profissional fantástico, uma pessoa que realmente cuidou de todos nós. Um amigão, cara, uma pessoa que carregou a gente no colo. Sérgio, obrigado. Já tive a oportunidade de falar isso para você.
Você é fera, você ganhou mais um amigo na sua vida, porque realmente você é diferenciado, irmão. Obrigado por tudo. Agradecer a todos também aí que votaram em mim. Agradecer em especial a minha filha, a Natália, que batalhou aí. A minha esposa querida, Cristiane Amaral, que me deu apoio, minha sustentação o tempo todo. É uma pessoa que agrega demais na minha vida. E a todos que votaram em mim. É, tem uma música do CPM 22 que eu sempre trago na minha cabeça, que é: espere o melhor, prepare-se para o pior e aceite o que vier. Eu tenho que estar preparado para tudo. Nada na vida é fácil, nada na vida é de graça. A gente toma os tombos aqui, tem que se levantar, porque tem que ser muito rápido. Tudo é muito rápido na nossa vida. Então, estou aqui feliz pelo Diego. Diego, abraça essa oportunidade, irmão. Você é um cara muito capaz, você é um profissional maravilhoso, uma pessoa querida demais, e eu confio muito no seu trabalho. Fomos adversários nessa disputa, mas longe de sermos inimigos ou qualquer coisa disso. Estou aqui torcendo de coração por você, torcendo para que tudo dê certo na sua vida. E eu daqui continuo minha trajetória, continuo a minha vida, ela não acaba aqui, ela não para aqui. Vou continuar tocando os meus projetos. Tenho o meu canalzinho lá do Vasco também, eu tenho as minhas rádios, as minhas transmissões que eu faço. Ontem estava em Belfor Roxo fazendo jogo amador, como o Flávio falou, carregando material, fonezinho de ouvido, cavando escalação, faltando um minuto para começar o jogo, pulando um muro porque trancaram e me deixaram do lado de fora. E assim vai, é assim que é a minha vida, é assim que é a nossa vida. É muita luta, muita batalha, mas isso que é gostoso, isso que é legal. Isso que engrandece a nossa vida. Porque tudo que vem fácil, vai fácil. Tudo que vem difícil, a gente dá mais valor. Obrigado a vocês de coração pelo apoio, pela oportunidade. E continuo aqui, admirando ainda mais o trabalho de vocês. Obrigado do fundo do meu coração. Saudações vascaínas para todos. Ao Vasco tudo, irmão. É isso. Esse é o sentimento que nos une pelo Vasco. Inclusão, respeito e igualdade, né? Até nos resultados. Parabéns pelo seu lado desportivo e pelo seu alto nível profissional. Parabéns, cara. Isso jamais será esquecido, tá? Saiba disso. Obrigado, absolutamente. Filho. Diego, querido, ó, amanhã tem que botar uma beca, hein, porra? Não vai de samba canção pra festa, não, hein, porra? Bota... Até porque você amanhã, ó, aqui, ó, vai receber isso aqui, vai preparado, vai botar a camisa amanhã, vai receber o troféu. E amanhã, cara, eu quero ver... Eu não vi lá... O banheiro lá do golfe é grande, o Douglas? Eu não me lembro se é. Porque o cara vai estar recebendo... É grande, né? São 200 pessoas. 200 pessoas é que nem no pênalti. Tá todo mundo... Amanhã ele vai receber. E, de repente, a gente pede para ele narrar um gol lá amanhã, né? Vamos dizer qual é o gol, não. A gente escolhe... Por exemplo, vou dar a dica, um gol do Valdir Bigode, de repente, vai estar lá na festa? Vamos ver se o Valdir vai aceitar ou não, né? Vai se preparando. Diego Monteiro, saiba que, independente do resultado, cara, como disse o Ricardo, vocês dois estão muito preparados para aquilo que vocês fazem. Você é um cara que tem muita capacidade, como todos disseram. O meu voto foi voto contrário a você, do Douglas, do Sérgio, mas o que não nos impede de dizer o quão qualificado você é, mas... Saiba que você tem muito a crescer, muito a melhorar, você tem uma responsabilidade grande, principalmente com o público, né? Com a galera que tá hoje, que apoiou o Ricardo. Somos 240 mil aqui, mais de 70 mil no AVMais, então a gente tem uma proporção bem grande, muitos projetos novos vêm por aí, mas que você seja muito feliz, tá? Seja bem-vindo ao time, seja bem-vindo à nossa turma, e queria que você falasse alguma coisa desse momento aí. Eu sei que deve ter sido uma emoção na hora que o Edson Mauro deu teu voto, né? Deve ter sido um... Baixou aquela adrenalina, aí não tem jeito. Você sabe que eu sonho todo dia com isso, o Vasco campeão, né? Cada vez que eu vejo... Eu vi agora um vídeo do Ceará, o cara perdendo o pênalti lá e o goleiro do Ceará pegando. Rapaz, mas me dá aquela dor. Eu falei, porra, eu quero gritar campeão, cara. Eu quero chorar de alegria de um título. E eu tenho certeza que hoje o teu sentimento foi esse. Parabéns, viu, Diego? Seja bem-vindo ao time. Ah, meu Deus, eu não sei se eu vou conseguir falar, eu estou realmente muito emocionado, muito feliz, muito, nossa, como eu estou feliz, vocês não têm noção, assim, porque
Pô, eu brincava narrando, fazendo isso. E, assim, falta palavras, sabe? Falta palavras. Eu tô muito emocionado, tô muito feliz com tudo. Sei da responsabilidade. Sei do adversário, sei do talento do Ricardo. O Ricardo é realmente muito bom, muito bom. É como eu falei no início, tem muita gente boa. Eu sei o quanto foi difícil para vocês essa escolha. E é isso, eu sei da responsabilidade, sei que tenho muito a melhorar, sei que eu tenho um caminho muito grande pela frente, mas eu estou disposto a aprender, estou disposto a evoluir, confio no meu trabalho, confio no meu talento, e eu sei que a vontade de aprender, mas a capacidade que eu tenho na narração vão me ajudar a evoluir cada vez mais. E, claro, conto com a ajuda de vocês, com cada um de vocês. E sei do tamanho dessa responsabilidade e narrar o meu time de coração, né? O Vasco é desde sempre. Eu torço pro Vasco, eu lembro do meu padrinho. Que é um cara que me faz muita falta e obrigado todo mundo, obrigado mãe por me fazer gostar de rádio, amar o rádio. Obrigado a todo mundo que me apoiou, obrigado a Tatiana que está aqui comigo. Obrigado ao meu sobrinho, que foi 10 anos, mas é um super fã, um cara que está sempre me ajudando. Os meus amigos que mandaram mensagem, que confiaram no meu trabalho, no meu talento. E obrigado a vocês do Atenção Vascaíno. Obrigado também àqueles, enfim, que participaram, que tiveram um tempinho lá para ir lá no link e votaram. Obrigado. Eu só tenho que agradecer e sair da responsabilidade. Muito obrigado por tudo. Tatiana, que se emocionou aí, porque eu escutei um choro aí. É ou não é verdade? Foi. Foi sim. Bota ela na tela aí, chama ela aí do seu lado, Diego, pra ela aparecer. Chama ela aí. A grande fã aí, número 1. Bota ela aí do lado. Chama ela. Tô toda chorando aqui, meu Deus. Ai, apareci, tão famosa do chat. Tá sempre presente. Aqui, ó. Felicidade pra você, viu? Obrigada. Felicidade pra vocês. Sorte, sucesso e vamos que vamos. Domingo que vem começa a batalha e amanhã espero você lá no campo de golfe para você receber seu troféu e estar junto com a gente aí nessa grande festa. Douglas, Sérgio, rapaziada que está aqui com a gente, muito obrigado. Como disse, inclusive, o Sérgio Kindi aqui no chat, a rapaziada precisa respeitar os votos, gente. A gente precisa entender que votação é assim. As votações acontecem para que sejam respeitadas. Cada um tem a sua opinião, cada um tem o seu critério, né? Ninguém pergunta a você o que você vai fazer numa urna de votação, por que você votou em A, B ou C. É isso, voto é secreto, cada um tem o seu. A gente ainda aqui fez o voto popular, a gente ainda abriu o voto. Né? Porque a gente podia ser covarde e dizer, não, olha, foram 3 votos para um, 4 votos para outro. Então, a gente deliberou e falou que não, vamos dizer o nosso voto. Por que não dizer o nosso voto? Não há um problema, o problema é zero da gente entregar ou a gente colocar a nossa opinião. Assim se fazem as boas e grandes democracias. Então, em cima disso que eu faço questão de dizer a vocês, foi um prazer comandar isso aqui e de dar ao Diego Monteiro essa oportunidade e parabenizar mais uma vez ao Ricardo França. São 17h49, amanhã a gente tem o Bom Dia Gigante com o Emerson Rocha, a gente tem Acorda Vascaíno 9+, e amanhã à noite, a partir de 7 horas, a sua entrada lá no campo de golfe. E 7h30 começa a grande festa dos 5 anos do AV, muita coisa boa, muita emoção também, creio eu, muita coisa boa que a gente vai ouvir, depoimentos de amigos, pessoas que ajudaram muito e ajudam muito o canal, e o futuro, pensar no futuro, e o futuro hoje é o Diego Monteiro, que vai estar comandando as transmissões do Vasco no Campeonato Brasileiro e naquilo que vier a Copa do Brasil. Quem sabe a gente não vai aí longe numa Copa do Brasil, né? Tenhamos fé, as coisas podem ajustar. Sérgio, um abraço.
Douglas, um abraço, obrigado. Ricardo, mais uma vez, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pelo seu tempo. Diegão, grande abraço, meu irmão. Amanhã tamo junto. Fiquem bem. Um abraço a todos. Uma ótima tarde, um ótimo início de noite de domingo. Tchau, turma. Valeu.